aí, queridos, bom dia. Começa hoje o meu VEDA, que é o Vlog Everyday April. É, vlog todos os dias de abril. O primeiro motivo pra eu estar fazendo esse vlog é porque eu tô com muita saudade de criar. É sério, eu tô com saudade demais de fazer um conteúdo diferente, de inventar umas câmeras, uns ângulos, enfim. Eu sou apaixonado por fotografia, eu sou apaixonado por vídeo. Eu acho que fazer um VEDA vai me incentivar a toda noite ter que criar algo diferente pra vocês. Contar uma história de um jeito diferente. Acho que isso já é um bom argumento pra começar e pra tentar fazer esse desafio. O segundo motivo é que minha vida é bem menos chata do que parece. Eu não fico só o dia inteiro sentado jogando videogame. Muito pelo contrário, mas vocês que eu menos faço. Também porque, tipo, eu queria trazer alguma coisa, sabe? Às vezes a gente fica tão focado em jogar videogame que nossos conceitos acabam mudando, sabe? Tipo, a gente acaba perdendo noção do planeta, a gente acaba perdendo noção de que existem pessoas e coisas lá fora e motivos pra usar uma roupa maneira, enfim. Então eu acho que vai me incentivar a melhorar os meus hábitos, melhorar a minha vida. A Giovana abusou no sol esse final de semana e tive que vir no mercado comprar coisa pra ela. Sim, tem que cuidar, né? Foi um dia que eu já tive que correr e vir de manhã no mercado. Tô vestindo uma senhorinha de 40 anos com uma família e eu cozinhar pros meus filhos. Mas não isso, porque eu não tô comprando comida. Mas vocês entenderam, né? Caralho, vir no mercado de dieta é uma merda. Tem, tipo, tem corredores assim que você não pode entrar. Ó, e ainda tem o terceiro, e se pá, o mais importante motivo dessa história toda de fazer daily vlog. A minha vida está uma pequena bagunça. Eu tenho muita coisa pra fazer, e aí não dá tempo pra fazer tudo que eu quero fazer. Isso não é legal. É bom, mas não é legal. Só pra vocês terem uma noção, se liga como tá a minha bancada aqui, né? A bancada de trabalho e tal, meu setup, mas olha isso. Não tem condições de trabalhar assim, mano. É muita coisa perdida, é muita coisa solta, é muita bagunça. Sério, então eu preciso colocar as coisas no lugar. E ao mesmo tempo eu preciso estar fazendo o conteúdo que vocês estão acostumados a fazer, a ver já, né? E aí eu falei, mano, o único jeito é se eu começar a conseguir transformar as coisas que eu faço por fora na minha vida, não transformar, mas contar as coisas que acontecem fora disso aqui da minha vida de uma maneira legal. Aqui ó, mão da porra, né, mano? Olha que coisa bonita. Isso é muito lindo, Edu. Aqui, ó. Então tô indo almoçar, na verdade, e comentar umas coisas. Esse vídeo do Edu é muito bom. E se você não viu, vale a pena assistir, porque ele fala principalmente sobre essas paradas do YouTube, tá ligado? Da galera, ah, a plataforma está quebrada e tal. E eu, porra, vou te falar que eu concordo, acho que com 95% do que eu falo nesse vídeo, é muito bacana. O único ponto que eu adicionaria, eu pelo menos é a minha reclamação, eu nunca reclamei da plataforma necessariamente estar quebrada, tipo, bugada, sabe, de não funcionar. Mas eu acho que as prioridades do YouTube são muito ruins, e é isso que eu critico. Porque eu acho que o jeito que eles hoje estão lidando com a relevância dos canais, vai matar o YouTube Gaming. É sério, eu acho que eles vão arrumar antes disso acontecer. Mas eu honestamente acho que o problema é que a plataforma tá quebrada, né? Tanto que é meme, meu e dos meninos, falar que o canal bugou. Sempre que a gente posta um vídeo que vai mal, que, porra, a gente jogou um jogo merda. Aí não tem clique, a gente fala, caralho, meu canal bugou o seu, enfim. Mas eu acho que talvez depois eu faça um vídeo só pra falar sobre isso. Mas é muito foda, porque você que tá assistindo esse vlog, você vai receber meu próximo vídeo, que talvez, sei lá, seja Rainbow Six. Aí se você não gosta de assistir Rainbow Six, você não vai receber o outro vlog. E eu entendo a necessidade disso, mas eu não gosto da ferramenta funcionar assim, dele te entregar aquela parada que atrai sempre o seu clique. E aí isso valoriza conteúdo do tipo mergulhar em banheira de chocolate, esse tipo de coisa. Que, ó, mais uma vez, assim como o Edu falou também, não acho condenável. As pessoas estão aqui pra se divertir. Eu acho que ninguém tem que julgar como o outro se diverte. Se você se diverte assistindo um vídeo de um cara que eu não gosto, eu não vou te julgar por causa disso. Você tem todo o direito de assistir o vídeo que você quiser, do mesmo jeito que eu tenho todo o direito de assistir o vídeo que eu quiser. Mas também não necessariamente eu posso concordar com a ferramenta de trabalho da plataforma que valoriza um tipo de conteúdo diferente e prejudica quem produz conteúdo de games variados, né? E isso é muito ruim, principalmente pra mim, principalmente pra youtubers que eu costumo seguir. Que se o cara põe um jogo que não rola no canal dele, que o público não gosta, o próximo vídeo do canal dele não aparece pra pessoa. A pessoa tem que entrar no canal dele. Então é muito difícil você gerar esse hábito nas pessoas, né, de procurar o seu canal e tal. E enfim, eles tentaram lançar a plataforma do YouTube Gaming e ela não funcionou muito bem. Eu acho que essa seria uma solução. Mas enfim, a gente faz um vídeo só falando sobre isso. Só queria falar que é um puta vídeo, Edu, vale a pena assistir. Puta, que delícia, cara! Você está pronto para Destiny 2? Pronto, eu gostaria de estar, né? Então, beleza, então depois um dia muito corridinho. Cadê? Foco. Depois um dia muito corridinho. Agora eu cheguei em casa e é a hora que a gente finalmente trabalha, né, querido? Eu tenho que produzir os canais de gameplay. As gameplays, porque o Patife é o gamer Patife.
Então... Beleza, já almocei. É bom que minha mãe também, além de almoço, ela me forneceu drogas, né? Porque eu preciso, senão, filhão, o soro bate que é louco. Então vambora. Ah, não é só assim não, tem que ligar o LED, né? Ó, o LED liga aqui, ó, se liga. Vamos um pouquinho cor hoje. Primeiro eu aperto aqui, ó. Ligou. Aí eu vou colocar azul verde aqui, ó. Ficou bonito, ficou um tom maneiro, ficou um tom maneiro. Vambora então, meus queridos. Tarde de gameplay. E depois tem que ter vídeo naquele canal. Aí eu tenho que editar esse. Aí eu tenho que dormir. Aí eu tenho que. Nossa! Socorro, meu Deus, socorro! São 4h30 da tarde e eu gravei a tarde inteira. A gente gravou Rainbow, a gente gravou Battlegrounds. Eu vou gravar mais umas de Battlegrounds. Que são dois jogos que eu quero realmente ter bastante conteúdo aí no meu canal. Eu tô curtindo muito Battlegrounds. E Rainbow, vocês sabem que, né? Rainbow é nóis. Deixa eu mostrar mais ou menos pra vocês como é que fica. A gente fica mais ou menos assim a tela, ó. Se liga. Todas as partidas que eu gravo ficam aqui, né? Então, sempre que eu termino uma partida, eu já dou o nome pra partida, né? Então, vocês vão ter spoilerzinhos aí. Aqui tem o nome das partidas. Todas aqui de Rainbow que eu gravei, eu acho que essas aqui que eu dei o nome ficaram boas. Essa. Tipo, tudo isso que não tem nome, tá ligado? Então, essa de Battlegrounds foi uma partida maneira. Foi uma partida que ficou. Essas que não tem nome são partidas de jogo que, tipo assim, depois eu vou usar pra pegar rainha. Vai dar uma parada que pega bem aqui no canal, né? O pessoal gosta. E é um conteúdo que. Ô, foco. E eu troquei de vaga, né? Eu já tive acho que umas 7 vagas aqui nesse do prédio, né? Porque eu vou sempre alugando de acordo com a disponibilidade. Malandro, eu já fui 4 vezes no andar errado porque trocou de andar. Puta, que raiva, velho. Sinto idiota. Eu vou finalizar esse vlog por aqui, meus queridos. Pois é, esse foi o meu dia. Agora são 3 horas da manhã e amanhã eu acordo cedinho. Enfim, a hora que estou fazendo. Aí é só a hora da noite, olha só. Sabe pra quem gosta das gameplays, hein? Tá saindo, ó. Tamo aí separando clipes e tal, montando um videozinho de highlights muito louco. Então, se você quer vlogs, taca o dedo nesse like que eu prometo trazer muito mais. E se você gostou, não esquece de avaliar deixando seu joinha favorito. Eu tô com sono, eu preciso dormir. Eu não sei quantas horas eu dormi nos últimos dias. Então tudo que eu falar agora vai ser meio sem sentido. Mas é isso. Muito obrigado. Espero vocês no vlog de amanhã. Tamo junto. Um beijo.